여러분들이 잘 지냈죠? 저도 잘 지냈습니다. 이번 영상에는 이렇게 그림을 그리면서 여러분들이 인스타로 그리고 유튜브로 보내주셨던 저에 대한 추측을 읽어보려고 하겠습니다. 활동가로도 많이 쓰겠습니다. 호랑 이렇게 한국말 섞어서 찍으려고 하겠습니다. 일단은 한국말로 대답을 해줄 겁니다. 공부를 열심히 한다. 영상 시작하기 전에 구독해주세요. 그리고 좋아요 눌러주세요. Thank you so much. 공부를 열심히 한다. 맞긴 해요. 네, 맞습니다. 근데 무슨 공부요? 한국어 공부? 제가 대학생이거든요. 이제 3학년이고 잘하고 있어요. 네, 다행히게 잘하고 있습니다. 열심히 하고 있어요. 힘들지만 괜찮은 것 같아요. 근데 한국어 공부는 진짜 열심히 하긴 해요. 매일 공부하진 않아도 할 때는 열심히 하거든요. 일주일에 두 번, 세 번. 네, 그냥 충분히 공부를 해도 되죠. 네, 자주 공부를 하면 되죠. 언어 공부 같은 경우에는 매일 안 해도 되고요. 자주 해도 되죠. 쉽게 화를 낸다. 아니라고 하고 싶은데 맞아요. 인정하겠습니다. 화를 많이 이렇게 내는 성격 아니거든요. 뭔 말인지 아시죠? 매일 이렇게 화나고 그런 거 아니고 그냥 쉽게 스트레스를 받는 것 같아요. 제가 화날 때 그냥 아무것도 안 하고 아무 말 안 하고 그냥 가만히 있는 편이에요. 그래서 내도 아무것도 안 하는 편입니다. 그냥 말싸움도 못해요. 말싸움도 못하고 화를 날 때 뭔 말할지 모르니까 그냥 아무것도 안 하잖아요. 그래서 화를 쉽게 내는 거 아니고 쉽게 스트레스를 받는 것 같아요. 아무튼 네, 학교 시절 때 왕따였고 왕따였고 공부를 잘했어. 아 땡! 절대 아닙니다. 사실 초딩 때 완전 왕따였어요. 왕따 당했고 제가 막 애들이 저를 때린 거는 아니었지만 저를 이렇게 때리진 않았어요. 근데 이렇게 말로 진짜 많이 네 고등학교 때 진짜 친구 많았었고 인기 많았던 거 아닌데 친구가 진짜 많았어요. 그래서 되게 좋았고 네 그리고 공부는 잘못했어요. 수학, 물리학 빼고 다 잘했던 것 같은데 그래도 너무 잘하진 않았던 것 같아요. 그래도 공부 많이 하는 애가 아니었어요. 제가 성적 너무 완전 높은 애가 아니었어요. 근데 나쁘진 않았어요. 진짜 나쁘진 않았어요. 수학, 물리학 빼고 네 사실은 잘하긴 했지만 수학, 물리학 너무 못해서 공부 잘하는 애가 아니었던 것 같아요. 지금부터 한국말 그만하고 보호로 하겠습니다. Into the card contra. Acabei de perceber que em nenhum momento eu tô pintando, mas enfim, vou voltar, vou começar a pintar. Você é muito dedicada quando quer algo, é verdade. Tanto na faculdade quanto no YouTube. É, eu me dedico muito, eu sou um pouco perfeccionista até quando se trata do YouTube, porque eu tento fazer as coisas muito certinho, muito perfeito, e se ficar ruim eu fico muito, muito triste. A minha mãe percebe até, tipo, às vezes ela fica, que foi? Não deu certo o vídeo? Quando eu comecei o canal eu postava todo santo dia, eu postava vídeo todo dia. Não! Toda semana, eu hein? Só que há dois meses atrás eu comecei a ter alguns problemas em casa. Na verdade, eu tive um problema de família, eu tive um problema de saúde na família. Alguém da minha família ficou mal. E isso afetou psicologicamente não só a mim, como também a minha mãe. E, enfim, tudo ficou muito, muito difícil de lidar. Pra também lidar com a questão do YouTube, que eu me esforço tanto, sabe? Minha mãe chegou em casa e agora vai ser difícil de gravar. Porque ela fala alto pra caramba e espirra alto também, mas enfim, voltei. E eu queria pedir desculpas que eu não tô conseguindo gravar tão frequentemente, mas agora vai normalizar tudo. Eu tô conseguindo lidar melhor com as coisas aqui, E eu tô de férias, então vai ficar muito mais fácil, porque além de tudo eu também tava tendo prova, gente, da faculdade. Então agora tá mais tranquilo, podem ficar tranquilos, porque agora vai ter vídeo toda semana normal. Você não é barraqueira. Eu odeio brigar, eu evito conflito. Não gosto nem de avisar no restaurante quando meu pedido vem errado. Imagina brigar, eu não sou barraqueira de jeito nenhum, sou muito calada. Eu odeio chamar atenção em locais públicos e tal, então não sou barraqueira de jeito nenhum. De jeito nenhum mesmo. Mas eu sou corajosa, então se eu precisar falar alguma coisa, se eu precisar defender alguém,
eu vou juntar toda a minha coragem e eu vou tremendo. Mas eu vou. Jamais brigar, discutir. Odeio. Assumo que seja sensível. Aí que eu choro em dorama e tal. Eu sou muito sensível, muito. Eu sou uma pessoa muito, muito assim, com muitos sentimentos, eu sou muito intensa. Mas eu odeio chorar na frente de outras pessoas. Ninguém me vê chorando nunca. Eu odeio chorar. Se eu chorei na sua frente, eu tô mal. Mas se eu estiver sozinha, aí eu choro. Tem que tratar isso na terapia? Provavelmente, mas enfim. Acho que você é autêntica. Eu tento ser, né? Eu tento ser. Eu não sei dizer se eu sou, porque eu acho que isso é uma coisa que você sabe se você é ou não, a partir de outras pessoas te falarem, sabe? Não sei se eu sou, mas eu tento ser. Eu tento ser. Eu tento fazer as coisas diferentes, de uma forma diferente. Eu não tenho certeza. Eu não quero ficar aí pra dizer, nossa, eu sou muito autêntica, mas sem ser, entendeu? Então, eu tento ser. Não sei se essa resposta foi boa, mas eu tentei. Eu assumo que quero você na Coreia gravando vlogs. E eu assumo que eu quero muito. Aqui minhas palavras. Vocês vão ter um monte de vlog. Eu adoro gravar vlog. Eu só não gravo muito vlog porque eu não tenho muito o que mostrar. O que eu faço? Nada, não saio nem de casa direito, velho. Tá. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado da parte em coreano também. Dá muito trabalho de legendar. Tô com pena de mim na edição já. Se vocês gostarem desse vídeo, cliquem em gostei. Comentem, por favor. Comentário e clicar em gostei me ajuda muito, de verdade. É isso, gente. Mas muito obrigada se você assistiu até aqui. Nossa, eu te amo. Vem aqui, vem aqui. Isso, se inscreva, não esquece de se inscrever. Desculpa, gente. Meu celular tá só coisando aqui o armazenamento, então eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreve. Por favor, pelo amor de Deus, eu imploro. Brincadeira. Talvez não tão brincadeira assim, mas enfim. Bye!